Aí, a gurizada tá indo embora. Acabou a trip. Foi muito bom enquanto durou. É, cara, a gente viveu pra cacete, altas histórias pra contar. Sofremos no meio do caminho, mas foi muito bom. A gente deu muita risada. Deu dor de barriga mais de uma vez de tanto da risada, velho. Foi da hora demais. E tamo indo embora? Partiu Cascavel? Partiu, vambora. Vai ser da hora o rolê. Eu tô indo pra um rolê em Cascavel e eles estão voltando pra Floripa de Uber. Chamaram o Uber, o Onixzinho pra ir pra Floripa. Vão viajar 1000 km. Caraca. Vai ser louco o rolê. Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan. E hoje, galera? Acabamos de chegar no evento aqui em Cascavel. Meu, só as naves no rolê, meu amigo. Só as naves no rolê, olha isso, que louco. GT3 das novas ali, GT3RS das novas. Sinistra. Aquilo ali é nave, meu guri. E aí, tudo bom? Beleza? Ô, louco. Parece que tem maldades nesse R8 aqui. Que da hora, cara. Que R8 lindo. Você tá maluco, M3zinha. O povo aqui é pesado, coisa boa. Olha que legal. RS6. O GTR. Tá movimentadaço hoje o rolê. M2zinha. TT, TTRS, coisa louca. Porschezinha, da hora. Esse aqui é carro de suporte de alguém. Uma Taycan, acho que é uma 4S, parece. Não, só tá escrito 4 só. Que roda louca, olha ali. Essa é cross. Louca essa roda, hein? Diferente. Os francesinhos, da hora. Ario 15, levinho. Que louco. Tem alinhamento de track, você percebe pelas rodas dianteiras bem cambadas. Um banquinho short shifter ali. Pode abrir o banco, pode abrir a porta aqui? Claro, fica à vontade, pode entrar. Dá licença. Chave tá aí pra ligar. Pode dar uma volta então? Volantezinho de Alcântara, os banquinhos da Saubet. Muito legal. Que animal o carrinho. Muito louco. Mustangão. Também com umas rodas Apex. Nossa, os pneuzão. Da hora, hein? Tô louco. E é engraçado, o Mustang fica engraçado porque, tipo, você bota umas rodinhas 18. É 18 essa roda? Com certeza que é 18. Deixa eu ver. 265, 40, 18 na dianteira. E 295, 30, 18 na traseira. Mas, tipo, você vê que pelo carro usar a roda maior, original, coloca a aro 18, o carro parece que a roda dele é pequenininha. Aí, tipo, tem que baixar o carro, tá ligado? Pra ficar perfect fit, mano. Da roda casaco para lama. Mas é muito louco. Vira, tipo, uma coisa que a galera não entende é que roda é uma coisa que faz muita diferença em qualquer coisa de performance de carro. Porque a roda, ela, cada quilo de massa rodante é tipo, é uns 7 quilos dentro do carro. Então, tipo, se você elimina um quilo de roda, você perde, é como se você tirasse 7 quilos de dentro do carro. E principalmente para transferência de peso e pista e os caramba, muda muito. Então você transforma a dinâmica de um carro só trocando as rodas dele. Puxar o bisão, da hora. Que louco esse M4. Isso é louco. Olha que da hora. Os canardians aqui na frente. Para-choque, muito louco. O Type R também. Primeira vez que eu tô vendo um Type R pessoalmente. Dos novos. Nossa, animal. Olha os banquinhos vermelho, muito louco. O volante da hora. Câmbiozinho manual. Isso aqui na pista, no circuito, deve ser muito tesão. Olha que louco. Detalhes do banco. Sensacional. Mas, pô, o Type R sumiu do lado da M4. Minha M4. Lasanha isso aí, certeza, pelo barulho. Olha que louco, a M4 furou o para-choque traseiro ali pra não segurar o vento, tá ligado? Anda de slickzaço, aro 15. Que louco, olha a cambagem dianteira desse carro, cara. Olha aquilo ali. Que animal, você tá maluco, que animal. Tudo que dá. Os banquinhos dentro, gaiola. Telemetria ali do lado. Que louco. Tudo fibra de carbono. Gaiolona aqui atrás. Sinistro, cara. Sinistro. Que a galera não consegue, tipo, transformar esses carros? Pô, um carro que é totalmente voltado pra rua. Transformar um carro bem focado pra pista. O capô provavelmente é de carbono. Tem cara que é de fibra de carbono. Dá pra ver, na verdade, dá pra ver a fibra de carbono por baixo da pintura. Ali, ó, tá vendo? Olha lá, que louco. Isso é bem da hora. Sensacional. E aí? Deu.
Deu arrependimento agora de não ter pego? É. ele ia pegar uma CLA, ele queria um Type R, e aí os caras demoraram, e aí pegou, desistiu e pegou a CLA. Mas aí agora, vendo o Type R de perto, claro, a CLA ela anda mais e tal, mas tipo, em questão de tocada, o Type R com certeza é mais olha divertido. Confortável. É confortável o banco? Meu Deus, cara, eu achei mais que o meu. Deixa eu ver. É, mas também não é muito difícil mais ser mais. Tá anunciado, hein, Lula? Tá anunciado esse aqui já? Tá anunciado. Pode ser. É o famoso pode ser seu. Cara, que delícia, velho. Nossa, é muito bom. O banco te encaixa perfeitamente. Você se sente, tipo, apoiado dentro do carro, sabe? E o banco é confortável. Eu viajaria 1000 km aqui suave, tranquilamente. Que delícia. Nossa. Queria muito um carro desse, acho muito legal. Volantezinho de Alcântara, que legal. Vamos ver a embreagem. Nossa, maciazinha a embreagem. Igualzinho de um carro original. Igualzinho de um carro original, olha que delícia. Claro, não é tão leve quanto 1.0, mas assim, bem levinha. Tão leve quanto a do Z. Olha o câmbiozinho, vamos ver. Nossa, olha que delícia. Bem curtinho as marchas. Que legal. E ele centraliza rapidão também. Que carro animal, velho. Carro animal. Espero no futuro poder ter um desse, montar um projetinho pra vocês. Cara. Olha que da hora. Entradinha de... pra resfriar o freio, provavelmente aqui na frente. Olha que louco. Tudo bem pensado pro carro. Animal. Ele usa o freio de... não, ele usa... AP Racing. Tô louco. Da hora. Os prisioneiros forjadão pra fora, pra caramba. Ah, Luan, por que não usa um pneu... um disco de carbocerâmica, né? Acontece assim, você usar um disco de carbo cerâmica num carro desse, a manutenção é muito grande, porque você imagina, o carro só anda em pista. Então se uma hora pegar e estragar o disco de carbo cerâmica, vai custar muito caro pra trocar. Então não vale a pena. Tipo, os dois vão frear praticamente igual. Talvez esse aqui, por ser desenvolvido, um freio desenvolvido pra pista, tal, até freio mais. E você com o de carbo cerâmica, tipo, o custo não valeria a pena. Então tudo tem um motivo. Trezinha, pronto pra entrar na pista. E vai se divertir. Coisa boa.